proteína pode ser formada por carbono, hidrogênio. Estava escrito errado aqui, oxigênio e ah, nitrogênio. Por que esse escândalo? Porque o Enem ah, adora nitrogênio, então tu tem que saber tudo do maldito do nitrogênio. E uma das coisas mais importantes para o Enem é que o nitrogênio faz parte de todas as proteínas. Onde eu como proteínas, professor? Além da carne, a clara do ovo, a gema é rica em gordura, não esqueça. Usa lácteos. Por que lácteos? Porque leite, originalmente, meu amigo, é para alimentar um bebê. Então, no leite tem que ter tudo que o bebê precisa, incluindo proteínas para ele crescer. E planta também tem, especialmente as leguminosas, tá bom? Por causa do ciclo do nitrogênio, aquela associação mutualística com as raizóbio, faz com que as leguminosas tenham uma facilidade de ter nitrogênio muito maior do que as outras plantas. Proteínas são polímeros cujos monômeros são os aminoácidos. Cada aminoácido tem um carbono central que, como todo bom carbono, faz quatro ligações. Uma delas é com um hidrogênio, que é a mais relevante de todas. Uma delas é com um grupo amina, o que justifica ser aminoácidos. Outra ligação com o carbono central é com a função ácido carboxílico, que justifica ser aminoácido. Então não esqueça que o nome ácido. Aminoácido, já te disse quais são as duas funções orgânicas que unem, estão unidas a esse carbono central. Os aminoácidos podem ser de vários tipos, e quem define o tipo de aminoácido é o grupo químico que está nessa ligação aqui, que esse grupo químico nós chamamos R, que é o radical que define o tipo de aminoácido. Para fabricar a maioria das proteínas dos seres vivos bastam 20 tipos de aminoácidos, não esqueçam disso, tá bom? E esses aminoácidos para humanos podem ser classificados como naturais, aqueles que o nosso corpo sabe fabricar sozinho, e essenciais, aqueles que o nosso corpo precisa na dieta. Então, alguns são essenciais, nós precisamos, outros são naturais. Essencial, não é? Porque essencial é o nutriente que nós precisamos da dieta, como o ômega 3 e o ômega 6, que são ácidos graxos essenciais, tá bom? Para unir esses vários aminoácidos, nós fazemos essa ligação muito importante, que é a ligação peptídica. Agora o que eu desenhei aqui não é ainda uma proteína, porque tem só 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 aminoácidos. Quando o composto é formado por pouquinhos aminoácidos, nós chamamos ele de um peptídeo, tá bom? Quando tem muitos aminoácidos, é um polipeptídeo. E aí os autores variam, mas geralmente quando tem mais de 50 aminoácidos, tu já vê os caras chamando de Proteína, tá? O polipeptídeo, além de ser polipeptídeo, porque tem muitos aminoácidos, também é uma proteína. Agora, um composto de 10 aminoácidos, um composto de 30 aminoácidos, ele é um polipeptídeo, mas ele não é proteína ainda, o que gera a célebre frase, toda proteína é um polipeptídeo, mas nem todo polipeptídeo é uma proteína, porque substâncias com 30 aminoácidos são polipeptídeos, mas ainda não são proteínas, tá bom? Então a ligação peptídica é a que une os aminoácidos. E as proteínas, pessoal, vai lembrar, depois da água, qual é a substância mais abundante nos seres vivos? As proteínas. Então, se depois da água e é as proteínas, será que elas são pouco ou muito? Muito importante, então elas devem dar um monte de coisa, coisa que um monte de coisa que elas fazem. E, humanos, função estrutural, colágeno e elastina, proteínas do tecido conjuntivo, então nossos tendões é colágeno puro, Marinho contrato, actina e miosina, que está no tecido muscular. E se vocês confundem, actina e miosina é do músculo. Colágeno e elastina é do conjuntivo, não são tecidos iguais. Hormonal, insulina e glucagon, são hormônios que nem a natureza química peptídica. Hemoglobina, aquela proteína associada a qual mineral? Qual mineral? Qual mineral? Ferro, e que ajuda a transportar os gases respiratórios. O oxigênio, principalmente, e o gás carbônico também, mas vai lembrar que a hemoglobina não é o principal transportador de gás carbônico por causa do paranauê do bicarbonato. Defesas, anticorpos, aquelas proteínas que nós produzimos de defesa, quimicamente são anticorpos, são proteínas, tá? E o Enem adora perguntar o ah, que, que é antígeno, o que, que é anticorpo, então tem que estar ligado nisso aí. E a função enzimática? As enzimas, tá? Elas geralmente têm natureza química proteica e elas funcionam como catalisadores biológicos lembrando que um catalisador acelera a velocidade das reações químicas tá bom as enzimas elas são específicas como as amilases uh, maltases sacarases lactases que eu citei aqui nos carboidratos já sugerem geralmente a gente fala em enzima terminando com o sufixo -ase tá bom uma coisa que cai muito em reação enzimática o reagente de uma reação enzimática ele é chamado de substrato. E, frequentemente, quando parece isso, se confunda. Então, o que é substrato? É o outro nome que a gente dá para os reagentes, tá bom? Numa reação enzimática chama assim. E cai muito em provas quais são os fatores do ambiente que influenciam a velocidade de uma reação catalisada por enzima. E esses dois fatores são principalmente a temperatura e o pH. Então, nesse gráfico, a gente tem esses dois fatores em função da velocidade da reação catalisada pela enzima. E o que nós vemos aqui? Com a temperatura funciona assim, quanto mais temperatura, mais rápida é a reação. Quanto mais temperatura, mais rápida é a reação. Mas chega um ponto que nós chamamos de a temperatura ótima da enzima, que é a temperatura que ela consegue catalisar reações na velocidade máxima que quando esta temperatura ótima é ultrapassada, a velocidade da reação cai subitamente, porque a enzima desnatura. Lembrando que a desnaturação é uma mudança na estrutura terciária das proteínas e não o um rompimento das ligações peptídicas, e ela pode ou não ser reversível se a temperatura voltar ao normal. Já Cada enzima tem um, tem um pH ótimo de atuação. E aí vai lembrar daquele Paranauê. No estômago, o pH é 2, porque as enzimas do estômago, a pepsina, tem pH ótimo de atuação 2. No, na boca, o pH é 7. As enzimas como a pitialina, que atuam na boca, tem pH ótimo de atuação 7. E no intestino, o pH é de 8 a 10. E as enzimas que ele trabalha tem no seu pH ótimo de atuação 8 a 10, tá bom? Faltou fala. Ah, não falei ali, né? Falei tudo. tá? Então, pessoal, são as coisas mais básicas para lembrar desse conteúdo muito importante para o Enem, tá bom? Valeu!